auxiliar administrativo da Prefeitura Municipal de Araçatuba, do estado de São Paulo. Tenho dicas, informações, tudo para você aplicar durante a sua preparação, para você chegar lá no dia da sua prova, conseguir tirar a pontuação máxima. É, isso mesmo, pontuação máxima. Tem que ter essa mentalidade toda vez que você for fazer concurso. Para fazer concurso, você tem que ir para gabaritar. Então, vem comigo aqui, vou te passar algumas dicas. Rodrigo Marcelo aqui. Então, bom, esse concurso da Prefeitura de Araçatuba vai ser organizado pela banca INCP. E para o cargo de auxiliar administrativo, você precisa ter somente nível médio completo. A banca INCP é uma banca que eu posso dizer que é uma banca tranquila. Ela é uma banca justa. Por quê? Porque tudo que está lá no edital, ela vai cobrar na prova. Principalmente na matéria de língua portuguesa. Então, o que eu te recomendo a fazer nesse momento? Baixar provas anteriores da banca INCP. Por que eu digo isso? Eu já fiz concurso dessa banca e fiquei em primeiro lugar. Só que quando eu fiz, o concurso para nível superior. Ah, Rodrigo, mas eu vou fazer nível médio. Não tem problema. A lógica, a ideia é a mesma. Então, você fazendo provas anteriores da INCP, nesses sites aqui que eu vou te falar, Qconcurso, PC Concursos e concursos.olhonavaga.com.br, você vai ver como que a banca se comunica. Eu sempre falo aqui nos vídeos, não tem que inventar. Essa é uma estratégia que funciona e que muitos aprovados fazem. Eu sou a prova viva disso. Então, se você seguir isso aqui que eu estou te falando, você vai ter bons resultados. Por quê? Lá em português, você vai ter que estudar interpretação de texto, pontuação, verbos. É as mesmas matérias de sempre. E sem contar também que tudo que você aprender durante a preparação para esse concurso, você vai fazer outros, certo? Você já vai estar com bagagem, vai estar com experiência. E assim, você vai melhorando a cada concurso que você vier fazendo, tá bom? Outra coisa também, você vai ter que estudar matemática. Então faça muitos exercícios, bateria de questões de matemática. Eu tenho medo de matemática, então você tem que derrubar esse medo aí. Tem que errar agora mesmo. O momento de errar é agora, porque você precisa corrigir os erros durante o treino. Não é corrigir os erros no dia da prova. Você vai ter que estudar SUS e conhecimentos específicos, né? Então, SUS é a mesma coisa. Tem muitas questões de SUS, então você resolva provas aí anteriores que falam sobre SUS. Agora, quando você for fazer questões, faça questões de nível médio da banca INCP. Não me vem inventar moda, ah, vou fazer para nível superior. Não precisa. Você vai fazer para um cargo de nível médio, porque o porquê você vai ter que baixar provas de nível superior. Não tem sentido algum, ok? Ó, fique atento também quanto ao seu material. Estudo por materiais atualizados. Inclusive, eu estou deixando aí na descrição desse vídeo, tá? Um link. E nos comentários também o melhor conteúdo, melhor material para você estudar onde quiser. Até você que trabalha, você aí no intervalo do seu trabalho, você pode aí separar um minutinho para vocês, uns minutos, né, umas horinhas, para você estar aí estudando. Quando você estiver no ônibus também, indo para casa, quando estiver indo para o trabalho, você vai estudando, vai aproveitando as brechas. E faça exercício, faça bons resumos e fica revisando, porque dá tempo de você estudar com qualidade e você chegar lá arrebentar no dia da sua prova, tá bom? Ó, então espero ter te ajudado. Fico por aqui, meu contato sempre deixo aí na descrição desse vídeo. Qualquer coisa, deixa alguma coisa aí no comentário também. Tá bom? Até o próximo vídeo. Boa prova, bons estudos. Tchau.